as pessoas continuam curiosas para saber como são os bastidores do The Noite. A gente vai revelando aos poucos. Você sabia que a produção do The Noite recebe seu salário em aviãozinhos? Toma, seu salário, toma! Toma, toma o salário, chegou! Chegou o salário de 100! Chegou! Chegou! Chegou o salário! Olha o salário!